Olá, começando a nossa live de quinta, sejam todos muito bem-vindos, pessoal chegando, deixa eu ver, é um prazer estar com vocês aqui, nesse mais um encontro, né? Um passo a passo, hoje um passo a passo de desenho rápido de paisagem e o uso do acaso na criação. Lígia, Lúcia Maria Alves, tudo bem? Cleonice, Noélia, Lúcia, Rosângela Rebouça, Silvana Soares, tá sumindo aqui para mim, peraí. Gilvan. Silvana Soares, depois mande os materiais que você usa. Eu vou falar sobre os materiais aqui, vou mostrar. Tá? Derli, Maurício. Vânia, tudo bom, Vaninha? Silvana. Jairo Santiago, Bebel, tudo bem? Maria Sueli Coutinho, Silvinha Curti, Alice, Silvana Soares, Sérgio Gomes, Vivian, Maria. Bom, daqui a pouco eu vou olhar os comentários, estão sumindo aqui para mim. Então, hoje um passo a passo de desenho rápido de paisagem e mostrar como usar, né, o acaso na criação. A ideia é a gente ter uma vaga ideia do que a gente vai fazer, né? Não vai ser uma ilustração de uma ideia pronta na cabeça. Bom, a gente vai partir de uma ideia de uma paisagem, né? Vamos fazer uma paisagem, mas usando o acaso para construir essa imagem. A gente vai ter uma leve ideia do que a gente quer, né? E em cima disso deixar as manchas ajudarem, né, na nossa criação. Vou mostrar como fazer isso, né? Isso é muito importante. Eu sempre falo em algum artista, e hoje eu queria citar, que tem a ver com o que a gente vai fazer, com o que a gente vai trabalhar, hoje eu vou citar uma grande artista, ela é polonesa, radicada no Brasil, Feiga Ostrower. Feiga Ostrower, ela foi uma grande desenhista, ilustradora, gravurista, pintora, né? Foi uma teórica da arte, grande teórica, professora de arte. Escreveu inúmeros livros, e eu recomendo muito, eu acho esse aqui é o livro mais, vamos dizer, o mais importante da Feiga. Feiga Ostrower, Universo da Arte. Universo da Arte é um livro fundamental, um livro que eu recomendo, tá? Recomendo muito, Universo da Arte. Esse livro eu li esse livro antes de eu começar a estudar arte, antes de eu ir para o Rio. Um artista muito amigo meu que me apresentou esse livro, né? Ele me emprestou o livro dele, eu li e depois no Rio eu comprei esse livro, fiquei com ele, reli, enfim. José Carlos Raposo, um grande amigo meu que me falou sobre a Feiga Ostrower, foi quem me apresentou, né, essa grande artista, essa grande teórica de arte. José Carlos Raposo foi um artista, sobretudo um paisagista, fotógrafo e pintor de paisagens, foi muito meu amigo meu e conterrâneo, infelizmente ele faleceu, enfim, mas foi quem me apresentou a Feiga Ostrower, um artista fundamental. Ela nasceu na Polônia, morou na Alemanha, depois na Bélgica e aos 14 anos veio para o Brasil. Nasceu em 1920, faleceu aos 80 anos em 2001, antes de completar 81 anos, ela faleceu em 2001. Eu tive acesso, eu li o livro, eu tinha lido o livro dela antes de ir para o Rio, estudar, ir lá.
isso, década de 90, acho que foi em 1992, se eu não me engano, teve uma exposição dela na Galeria Bonino, uma extinta Galeria Bonino, infelizmente essa galeria fechou, uma galeria de arte que ficava em Copacabana, uma galeria que eu morava em Copacabana, enfim, fui em muitas exposições bacanas nessa galeria. E lá tinham algumas gravuras e muitas aquarelas em formatos, grandes formatos, né, para o tipo papéis, um formato, sempre, geralmente na horizontal, e que sugeria uma paisagem. Era fundamentalmente abstrato, os trabalhos dela são... Ela teve paisagem também, uma fase figurativa, enfim, de vez em quando ela flertava com o figurativo, mas ela foi sobretudo uma artista abstrata, mas essas abstrações, principalmente nas aquarelas, elas sugeriam uma paisagem, elas sugeriam, e o porquê dessa, eu toquei na Faiga, né, na live de hoje, porque ela deixava a forma fluir, né? Ela manchava, começava manchando o trabalho, quase que aleatoriamente, escolhia uma cor, isso na aquarela, na gravura, PIB, enfim. Mas ela nas aquarelas ela jogava uma cor e aí refletia sobre aquilo que ela tinha feito e retomava o trabalho e terminava, né? Num ritmo belíssimo, muito sutil o trabalho dela, muito sutil, próprio, claro, das aquarelas, né? Mas ela era de uma, vamos dizer, uma meiguice, e ao falar também, né, assisti uma palestra dela, e existe no YouTube, eu acho que colocando ali Faiga, vocês vão achar alguma entrevista, alguma coisa assim, ela falando, ela era muito meiga, para falar, muito tranquila, né, uns olhos claros, que olhos sedutores, assim, de uma artista que te penetrava a alma, sabe? Os trabalhos dela passam isso e a pessoa dela também, né? Então, vale a pena conhecer Faiga Ostrower, recomendo. E tem um pouco a ver, tem muito a ver, na verdade, com o que a gente vai fazer aqui hoje, tá? Qualquer dúvida, só deixar aí, daqui a pouco eu vou olhar os comentários. Tá, e vou tirar as dúvidas aqui ao vivo, tá? Então sejam todos muito bem-vindos, vou pedir para quem for chegando deixar o seu like, e quem ainda não for inscrito no canal, se inscreva, e não esqueça de acionar o sininho, porque assim toda vez que eu postar algo, né, algum conteúdo novo, ou as próprias lives, vocês vão receber a notificação, né, receber o aviso de que tem um conteúdo novo, tá? Então acione o sininho, inscreva-se no canal e deixe o seu like. Tá bom? Deixa eu passar já para a prancheta. Deixa eu ver. Enquadrar aqui, eu acho que tá legal, né? Enquadramento, eu acho que tá bacana. Separei umas folhas de papel aqui. Isso aqui é papel Fabriano. 140 gramas, Fabriano, que é um bom papel. Vocês podem usar o papel que quiser, se quiser usar, não, o famoso chamequinho, né? Eu separei essas folhas aqui porque eu não vou fazer apenas um desenho, vou fazer alguns desenhos rápidos. Então aqui papel Fabriano, quem não tiver, não tem problema, pode usar um papel, o papel que tiver, né? Um papel tamanho A4. Aqui são folhas A4, tá? Papel Fabriano, aqui papel Kraft 180 gramas, também vou fazer um desenho nesse papel, tá? Então nós vamos usar esses dois papéis. Deixa eu tirar o livro aqui, então para quem mostrar de novo aqui, Universo da Arte, Faiga Ostrower, vale a pena, um livro muito interessante, mostra a experiência dela dando aula para os operários de uma fábrica. Interessantíssimo. Interessantíssimo. Enfim, eu vou começar. Então, vou tirar esses aqui. Vou começar com o papel Fabriano. Vou tirar essas outras folhas.
Vou usar hoje basicamente carvão, tá? Fusen tem várias marcas, né? Enfim, carvão. Só que eu gosto de usar, principalmente que a gente vai fazer, quem for usar carvão, é quebrar o carvão ao meio ou até um pedaço um pouco menor. Eu vou usar, na verdade, esses pedaços aqui menores, tá? A gente precisa ter um pedaço menor para dar mais. Eu vou mostrar o porquê disso. Lápis, quem não tiver carvão, usa lápis mesmo. Aqui tem um lápis 6B, tá? Eu devo fazer algum desenho, algum detalhe com o lápis, tá? Mas tá aqui de qualquer maneira. Quem não tiver carvão, usa lápis. Cotonete, para dar uma esfumada em algumas áreas. Vou deixar aqui, pode ser que use, pode ser que não. Pode ser porque eu estou dando margem ao acaso, à reflexão sobre a imagem que está sendo formada. E aí a gente vai percebendo se precisa ou não, se pede, né? Precisa, se pede, né? O esfumado é mais preciso com o cotonete. Nada de esfuminho hoje, tá? Nem pincel para esfumar, porque são as três formas básicas de esfumar, que é com cotonete, esfuminho, papel higiênico e pincel. Hoje nós vamos usar só um pedaço de papel higiênico e cotonete. Esses detalhes sobre o esfumado, sobre lápis, apontamento, enfim, todas essas informações estão no meu e-book, Os 14 Passos para Aprender a Desenhar, tá? Então, para não ficar repetindo nas lives aqui toda quinta, ficar repetindo sobre esses materiais, está lá o meu e-book, tá? Os 14 Passos para Aprender a Desenhar. É um e-book gratuito. Quem ainda não tem, é só entrar na minha página no Facebook e pedir inbox, ok? Solicita inbox que o meu a gente envia para vocês, tá bom? Só deixar por aqui é mais complicado, tá? Não pedir por aqui, que aqui é complicado, mas lá pelo Facebook fica fácil da gente enviar, tá bom? Quem ainda não me segue no Instagram, tá aqui também, sempre conteúdos novos. Vou deixar aqui, ó, @Henrique_Resende. Arte Temudo no Resende com S. @Henrique_Resende. Ok? Então vamos lá. Vou usar também, eu não falei aqui, deixa eu tirar esse pedaço aqui, eu vou usar os pedaços menores. Para apagar, eu vou usar limpa-tipos. Em alguns momentos aqui eu vou lá usar limpa-tipos. Limpa-tipos é uma espécie, é uma borracha que parece um chiclete. A gente vai modelando, sempre deixar dentro do plástico para ela não ressecar, tá? Vou usar também giz pastel seco. Peguei uns pedaços pequenos também porque eu preciso. Vou mostrar o porquê, né, desses pedaços pequenos, só fazendo mesmo para vocês entenderem por que não usar bastões maiores. E sempre tem em mãos um pincel leque, porque se cair algum sujinho, alguma rebarba, aqui no caso eu não vou usar a borracha tradicional, vocês podem usar, enfim, mas eu não vou usar porque eu vou trabalhar muito com carvão. E a borracha deixa umas rebarbas no papel. E se você esfrega muito para tirar a borracha, você acaba borrando o carvão. O carvão, desenha com carvão depois de pronto, carvão, pastel. Ele pode ser fixado, né, com verniz fixador em spray. Tá? Enfim, vamos lá. Vamos imaginar aqui. A primeira coisa é o seguinte, para a gente entender o processo da coisa. Tá? O primeiro passo é manchar de forma quase acidental. Quase acidental. É uma mancha quase acidental. O segundo passo, refletir sobre essa mancha, né, sobre essa imagem que está sendo formada e perceber, né, perceber essa mancha. Refletir e perceber o que pode ser feito com essa mancha. Terceiro passo, continuar, né, ir definindo a imagem. Então, a primeira coisa aqui, quer dizer, a gente está fugindo completamente daquela ideia do desenho fotográfico, né, do desenho hiperrealista. Aqui a gente vai dar condição para a nossa criatividade, né, aflorar, enfim. Vamos dar espaço realmente para a criatividade, para o processo. O processo deve ser autônomo, a gente deve dar autonomia, né? Ao processo, ao material, a forma que vai se formando. Quer dizer, eu já falei isso numa outra live, vou repetir aqui.
A obra deve acontecer apesar do artista e não pelo artista, tá? Então a obra acontece apesar de mim e não por mim, tá? Então a gente vai dar essa liberdade da imagem e se formando e você ir percebendo qual o melhor caminho durante o processo. Então vamos lá. Primeiro passo, manchar de forma quase acidental. Carvão totalmente deitado, tá? E aí, sem apertar muito, vou fazer umas manchas aqui meio aleatórias. Agora eu vou fazer o seguinte, vou pegar um papel aqui, que é, né, um papel A4 aqui, eu vou dar uma rasgada nele, vamos ver aqui, forma também meio irregular, o que saiu, o que sair é isso mesmo. Vamos refletir aqui qual o melhor. Vou fazer o seguinte, fazer o contrário, isso. Ó, vou colocar aqui. Pego novamente o carvão. Bom, a partir dessa mancha, a gente pode pensar um pouco. A gente já criou como se fossem dois planos. Um, né? Tudo que está muito longe dos nossos olhos vai perdendo, essas coisas vão perdendo a definição. Tudo que está mais próximo ganha em detalhe, ganha em força, não só em detalhe, mas também em potência do, no caso aqui, o preto, né? Em tom, o tom mais forte de cinza, né? Então vamos lá. Eu vou suavizar então o que está mais atrás, para dar mais contraste. Dobrar um pouco aqui. Vou suavizar essa outra mancha que eu fiz primeiro. Eu vou criar ainda um outro plano. Vou usar esse menor. Bom, já dá para perceber algo, né? Três planos, ou quatro, mas na verdade isso aqui parece um mesmo plano, né? Tipo, né? Desenhos mais delicados, gravetos mais finos, esse aqui é grosso, tá vendo? Bom, mas é um material incrível para desenhar. Quem não tiver também e quiser usar o carvão, não tiver conseguindo aí, usa carvão de churrasqueira, né? Escolhe lá um LED. Aqui a gente já sente uma certa perspectiva, né? Tudo que vai afastando vai diminuindo, o que vai aproximando. Então aqui a gente pode fazer um riacho ou uma estradinha. Vou fazer uma estradinha. Vou te abrir mais aqui. E aí a gente tem uma perspectiva mais, né, mais acentuada. Vou fazer essa estradinha virando por trás desse morrinho aqui, né, dessa vegetação. E aí a gente continua o desenho. Agora sim, quer dizer, a gente refletiu, a gente manchou. A gente refletiu um pouco sobre a imagem e agora a gente vai definindo mais a forma, tanto com o carvão quanto com a borracha. Desenho o carvão quase que totalmente deitado. Isso dá uma liberdade para desenhar. Vou avisar mesmo.
E agora eu vou enfatizar mais essa mancha aqui. Essa mancha vai se transformar aqui em várias árvores. Essa aqui eu vou jogar uma árvore aqui um pouco mais próxima do que as outras, né? Carvão deitado. Ó, vou separar uma outra aqui. Então a gente vai criando superposição de imagens. Uma árvore, outra, outra. E isso vai ajudando a dar profundidade, volume. Quanto mais próximo, mais forte é o uso aqui do carvão. Agora, só para o entendimento aqui da árvore, quem é novo aqui no canal, quem me segue há pouco tempo, eu vou mostrar aqui a lógica da árvore. Rapidamente a gente retorna aquele desenho, só para mostrar a lógica da árvore, tá? Vamos dizer aqui, um tronco, né? Então é de um, vou botar o piso aqui, o chão, só para a gente ter uma ideia. A ideia é de um saem dois. Então nós temos aqui um, saem dois. De um, saem mais dois. E por aí vai. De cada um galho, saem mais dois. Existe essa lógica na grande maioria das espécies de árvore. De cada um saem dois. Se vocês observarem isso na natureza, de cada um saem dois. Existem árvores, né, espécies de cada um saem três, mas é mais raro. Também existe de cada um saem quatro, mas geralmente de cada um saem dois. E aí vai afinando, né? Essa vai se repetindo. É interessante conhecer essa técnica de desenhar árvores, e na verdade é uma observação do real, do que acontece realmente com as árvores. Claro, cada árvore tem a sua formação, umas apontam mais para cima, outras já os galhos vão apontando mais para baixo, né, vão abrindo mais a copa, enfim. E aí depois a folhagem, mas ela vai se formando dessa forma, né? Dessa maneira. De cada um saem dois. Vamos voltar aqui. Isso é só para a gente entender o que vamos fazer aqui, ó. Essa árvore que eu vou jogar mais por cima aqui, ó. Ela logo no plano aqui, nesse plano. E aí, um de cada um saem dois. Logicamente que a árvore, em alguns momentos, né, saem brotos, quebra um pouco a regrinha aqui, saem brotos, né, brotos secundários, mas que cada broto desse segue a mesma estrutura, de cada um saem dois, né, podem sair brotos por aqui, mas esses brotos vão seguir essa lógica, de cada um saem dois. Vamos lá. O desenho é uma construção, né, são etapas. E é uma mágica, né? Ele vai acontecendo, no início parece que não vai sair nada, e de repente a mágica acontece. Aqui eu já vou jogar alguma coisa lá para trás também, ó, sugerir algo aqui. E de forma mais sutil, sem apertar muito o carvão. E aí, o que a gente tem que entender também é que expectativa gera ilusão. Nós criamos uma expectativa e aí essa ilusão acontece para quem está olhando, em quem está olhando. Primeiro, a ilusão acontece para a gente, essa expectativa gera ilusão para quem está desenhando, né? Nós criamos umas manchas e aí, ó, tô com o papel higiênico, eu vou abrir umas luzes aqui, suavizar um pouco.
Isso aqui vai se transformar numa árvore, em primeiro plano. Suavizar um pouco. Limpar tipos, que é a borracha, que a gente pode modelar a pontinha dela. E aí vou abrindo umas luzes, sugerindo, né, uma vegetação, nada muito marcado. Vou abrir mais luz aqui. E a gente transforma essa mancha, que antes era apenas uma mancha escura, a gente vai transformando em galhos. Voltar com carvão. E aí aqui a gente tem, na verdade, essa árvore aqui, eu vou fazer que são mais raras, né? De cada um saem três. Quer dizer, as próprias manchas iniciais é que vão sugerindo, vamos dizer assim, a imagem. Eu me lembrei agora daquela imagem famosa, aquela pintura detalhe, né, da Capela Sistina de Michelangelo, do teto, a criação de Adão, que na verdade é o momento, né, o dedo de Deus e o dedo do homem, é a fagulha divina, né, essa distância entre um dedo e outro. Mas essa segundo se conta, assim, não tem nada exatamente certo de que tenha sido isso mesmo, mas a história é o seguinte: conta-se que o Michelangelo tinha feito aquele pedaço ali, uma outra figura, uma outra cena, e ele não gostou, depois de um dia inteiro de trabalho, então ele olhou, não gostou, foi lá e destruiu tudo. E aí ele viu uma imagem, ele observando, olhando para o céu, ele teria olhado umas nuvens, uma nuvem se aproximando da outra, e nas nuvens, né, naquela forma da nuvem, ele percebeu, ele imaginou, né, ou aquelas nuvens sugeriram a imagem de Deus tocando, a mão de Deus tocando a mão do homem, o dedo de Deus tocando o dedo do homem. E aí ele foi e fez aquela parte, a cena mais emblemática da Capela Sistina, né? Pintura incrível, muito popular, né? Muito conhecida. Então, quer dizer, você, a partir de manchas, né, você dialogar com essas manchas, você perceber, você refletir sobre essas manchas, e ali, quer dizer, essa mancha vai criar uma expectativa e a ilusão vai acontecer na sua percepção, enfim. Então, deixar o acaso te ajudar de alguma forma. Vou manchar aqui a estradinha como se fossem umas sombras projetadas aqui das árvores. E sem muita definição. Esse tipo de desenho, se você define demais, você passa do ponto, né? E perde esse frescor, né? E essa coisa do momento da criação, né? Quem está olhando vai perceber a espontaneidade, e a mão do artista, né? Se você acaba apagando essa coisa meio que esboçada, meio que inacabada, você tira essa
esse momento, né, que fica eternizado ali, você acaba destruindo o frescor da imagem, né? Esse tipo de desenho é como se você estivesse ali no momento da criação. Agora, quando você vai definindo, vai apagando o processo, né, usando artifícios, muitos artifícios na imagem, a imagem não passa verdade, a sua verdade, no seu traço. O meu suporte colocou aí para vocês o nome da artista que eu comentei, Feigl-Strauer, uma grande artista que nasceu na Polônia e aos 14 anos veio para o Brasil. Ela, na verdade, ela morou na Alemanha, depois na Bélgica, e veio meio que, a família veio que meio que fugida de lá, né? Eles eram uma família de judeus, né? E aí o nazismo lá na Alemanha, na Europa, quer dizer, ela foi para a Bélgica e da Bélgica ela veio para o Brasil, fugindo de Hitler. E aqui ela se transformou nessa grande intelectual, grande artista. Vale a pena conhecer o trabalho da Feigl. Bom, aí a gente pode jogar um pouco de luz, se quiser, né? Abrir mais umas áreas aqui. Trabalhar um pouco mais, mas sem passar do ponto. Com certo, né, se colocar esse limite, vamos dizer assim, até de tempo. Né? Porque aí você acaba... O Picasso que falou isso uma vez, né? Não dá para dizer assim, quando que o desenho está pronto. Dá para dizer e escolher assim, parar. Né? Ele apenas via, não, está na hora de parar. Mas não dava para dizer assim, o desenho está pronto, o trabalho está pronto. É a sua percepção. Já um artista brasileiro, Guignard, grande artista brasileiro, morava em Ouro Preto, foi professor do Iberê Camargo, outro grande artista brasileiro. O Iberê Camargo conta que uma vez ele estava... Na aula mostrou um trabalho para o Guignard, a pintura, e ele perguntou, o mestre, quando é que eu sei que a pintura está pronta? Aí o Guignard disse, quando ela faz tim. Quer dizer, não tem uma explicação tão lógica, tão objetiva. É você olhar para o trabalho e ele te dizer. Ele, de alguma forma, ele te, né, te dá um sinal. Né? Ele, tim, está pronto o trabalho. E é mais ou menos isso. Tim, tá pronto o trabalho. Eu vou fazer um outro aqui, olha só. Então, uma forma muito... É deixar as manchas irem guiando, você vai, de alguma forma, percebendo essas manchas, trabalhar bastante, quem for trabalhar com carvão deitado praticamente. Claro que em alguns momentos você vai trabalhar ele mais na diagonal aqui, para fazer traços mais finos. E você vai dosando, né, a forma de apertar, né, o quanto que você pode apertar o carvão. Isso vai depender também da textura do papel. Tá? Aqui eu estou trabalhando com papel Fabriano, papel de ótima qualidade, mas com pouca textura, Fabriano liso. Né? Ele tem uma granulação, vamos dizer, mas é muito pouca. Né? Então, um belo papel, um pH neutro. Isso é importante para o desenho, com o tempo, não ficar cheio daquelas manchas. Né? Então, um pH neutro, papéis próprios para desenho. Né? Agora, para treinar, claro, pode usar qualquer papel. O importante é colocar a mão na massa. Mas se você tem uma preocupação com a durabilidade do trabalho, né, é importante pensar em materiais que, né, não tenham uma acidez elevada, ou que seja realmente neutro. pH neutro. Bom, eu vou trabalhar com um papel agora, para vocês verem, eu vou trabalhar com pastel e com carvão.
vou trabalhar com papel, o papel craft. Então, vou trabalhar com duas cores, né? O branco e o preto, na verdade, dois materiais, o carvão e o giz pastel seco, sobre um papel de cor. Né? Então, nós teremos... Isso aqui vai ser o ponto intermediário, né? Entre o branco e o preto. Então, vamos lá. Eu vou começar com o branco. Com o branco. Quem não tiver, assiste, depois arruma um papel. Isso aqui serve, esse aqui eu já compro... Nesse papel, mas existe o papel, um papel cartão, por exemplo, que o verso, papel cartão colorido, né, o verso dele é muito parecido com isso daqui. Vocês podem usar o verso do papel cartão, é ótimo para desenhar também. Vamos lá, esse aqui é um craft 180 gramas. Vou fazer o seguinte, fazer uma mancha no meio, depois a gente quebra essa simetria. Qualquer dúvida, só deixar o comentário aí que já já eu vou olhar, tá? Bom, clareei aqui o fundo, fiz essa mancha. Antes de quebrar a simetria, eu vou marcar bem, uma coisa bem simétrica. Sugere aqui uma bola, né? Uma mancha bem no centro. Agora vou trabalhar com o carro. Não, vou continuar com o branco. Eu vou fazer um X. Vamos transformar isso numa paisagem. Bom. Aqui a gente pode ter um ponto de fuga, que é a perspectiva linear. Como trabalhar a noção básica da perspectiva, né? Perspectiva linear. É que existe um ponto e todas as linhas se convergem para esse ponto. E esse ponto, na paisagem, está na linha do horizonte. Então, a linha do horizonte estaria mais ou menos por aqui. Estou usando o centro do trabalho. Depois a gente vai dar uma quebrada nessa simetria, né? Porque eu costumo dizer, eu sempre falo isso aqui, a gente tem um cuidado na composição muito simétrica aqui. As composições muito simétricas, elas não são obras, elas não fazem uma obra interessante, uma obra duradoura para o olhar. Tá? Ela fica desinteressante para o observador. O observador olha rápido e não sabe explicar o porquê, mas perdeu o interesse. Tá? E quando a obra é interessante, às vezes a pessoa não entende de arte, mas toda pessoa tem uma sensibilidade. Ela não sabe explicar objetivamente o porquê que o trabalho, vamos dizer, funciona, porquê que o trabalho é atraente, mas ele de alguma forma atrai. E isso é muito por conta da composição, né? A composição, às vezes, ela é equilibrada. Ela tem um equilíbrio visual, um ritmo, mas ela, de alguma maneira, ela é quebrada. A simetria não é tão marcada, ela é quebrada de alguma forma. Né? É a chamada equilíbrio tenso. Você tem um equilíbrio, mas um equilíbrio tensionado. Você tensiona todo o trabalho. Então, o seu olho não perde o interesse. Quando ela é muito monótona, ela perde, o olhar perde o interesse. Tá? Então, a composição... é muito importante. Então, aqui a gente estava trabalhando primeiro com a simetria, né? Aqui sugere, então vou fazer uma paisagem urbana. Vamos lá. Eu agora vou começar a arriscar mais, ó, umas verticais. E aí, com isso, eu já sugiro umas casas, uns prédios. Umas casas, dá uma trabalha de forma irregular. A imagem vai sendo formada aos poucos, é uma construção, um processo. Não tente acertar no primeiro traço. Isso é um pouco da técnica do rabisco, né? Existem várias formas. Semana passada foi a partir de uma mancha.
simplesmente um borrão, né? Aqui já são riscos, manchas, de forma aleatória, que vai te sugerindo, né? São várias formas de se trabalhar a técnica do rabisco. Aqui é um pouquinho disso. Fazer umas bolas aqui, que já isso se transforma. Fazer uma paisagem urbana noturna. Então aqui já vai se transformando umas luzes. Sempre na direção aqui. Então já defini que é uma paisagem urbana, né, noturna, e com esses reflexos aqui, chuvosa. É uma paisagem urbana, noturna e chuvosa. Já isso começa a tomar uma lógica, né? Vou trabalhar com carvão agora. Bom, tudo que está na frente se aproxima. Tudo que está atrás... tudo que está na frente se aproxima, lógico. Tudo que está na frente aumenta. Tudo que está atrás diminui. Tá? Então, aqui, fazer como se fosse uma calçada. Uma linha. E aí... ela vai se fechando, vai afastando, vai diminuindo, até chegar nesse ponto que é o ponto de fuga. Todas as linhas se convergem para esse ponto. Vai afastando, vai diminuindo, as linhas vão se fechando. Tudo só sugerido, né? Vou dividir aqui uma casa aqui. Deixa o carvão deitado. Como se fosse uma porta. A própria porta, né, ela está na vertical, mas essa linha aqui, ela vai apontar para esse ponto. Então, olha só, cria-se uma diagonal aqui, que vai apontar para esse ponto. Se eu tiver, por exemplo, uma... eu vou tirar isso aqui, vou colocar uma janela aqui. Ó. Se eu tiver... isso aqui, coloquei na vertical, só que isso aqui está errado. Essa linha, ela tem que apontar para esse ponto. Ó. Aqui. Então, a gente cria uma perspectiva. A mesma coisa aqui. Mais aguda ainda essa diagonal. Ó. Sem marcar muito, tudo muito solto. Aqui só sugerido, até porque é à noite e chuvoso, então a forma meio que... ficou uma figura meio amorfa, né? Uma coisa meio... ó, a mesma coisa aqui, ó. E aí vai perdendo a definição. Se a gente quiser, a gente pode jogar uma ruazinha. Então a gente pode abrir aqui. Ó. Se eu fizer isso, eu crio uma entrada, uma esquina ali. Deixar, dar margem mesmo para, né, para criação, momento mesmo que a gente está fazendo, a gente vai definindo, vai escolhendo, né? São as escolhas aqui. Tivesse uma entrada para ali. Como se fosse umas... acho que é arandela, né? O nome dessa... essa espécie de luminária. E
E aí a coisa vai acontecendo aos poucos, olha, só com rabisco. Expectativa gera ilusão. A gente cria uma expectativa e a imagem se completa na percepção das pessoas. Escurecer o céu aqui, deixar a luz, né, na cidade. Escurecer um pouco aqui. Como é gostoso de trabalhar assim e trabalhar com branco e com preto, né? É muito legal num papel de cor, né? Dá uma suavizada leve, uma esfumada. Já já eu vou tirar as dúvidas aí. Quem tiver dúvida, só deixar o comentário. E aí, se eu joguei o escuro, né, nas casas aqui, essas áreas escuras, eu preciso fazer o reflexo dela também aqui. Já que o chão está molhado, uma noite chuvosa, eu preciso jogar também, sugerir esses reflexos no chão. Como se o piso aqui tivesse molhado, a rua tivesse molhada. O próprio reflexo do céu escuro, só que, né, meio com alguns lugares com esse zigue-zague aqui que vai dar um pouco essa impressão do. Da água, né? Coisa molhada. Mesma coisa aqui, ó. Vai apontar para o ponto de fuga. Essas portas. Vou jogar uma, como se fosse uma janela aqui. Só sugerido também. Aqui, ó, tá mais embaixo do ponto de fuga. Ele vai subir apontando pro ponto de fuga, aqui ele vai descer. Se ele está acima do ponto de fuga, ele desce. Se ele está abaixo, ele sobe. Sempre apontando. Isso eu já preparei. Tem uma live aqui, quem não assistiu, uma live um pouco. Já tem várias semanas aí sobre perspectiva, exclusivo sobre perspectiva. Mas eu vou preparar uma outra aula mais a fundo essa questão do ponto de fuga. Existe também a perspectiva aérea ou perspectiva atmosférica, mas aqui no caso perspectiva linear. Agora, sim, eu vou quebrar realmente essa simetria, um elemento importante que eu vou criar aqui. Vou colocar aqui. Levando em conta o tamanho da porta, né? Onde ele se encontra, mais ou menos, né? Tem que ter uma certa relação que não fique desproporcional. Fazer uma figura aqui, um homem caminhando aqui, botar um guarda-chuva, né? Já que está na noite chuvosa. Tudo muito pouco definido.
posso abrir um pouco, né? Umas luzes. Vou definindo. Volto com o carvão. E a mágica vai acontecendo, né? Branco de novo, criar umas luzes como se fossem uns postes, né? E é muito prazeroso desenhar assim, né? Com essa técnica, um pouco da técnica do rabisco. Né? Acho que é a forma mais potente para você evoluir na arte, para tocar as pessoas. Né? E para quem está partindo do zero mesmo, trabalhar dessa forma. Porque é muito chato, né? Aqueles desenhos que você tem que ficar medindo. O importante é desenvolver o olhar. Logicamente que existem técnicas para você desenvolver mais rapidamente a percepção, existem técnicas para isso, mas né, de forma que você não precise ficar medindo ou tirando risco, né, ficar preso à fotografia. A técnica do rabisco é muito potente para esse tipo de... para você evoluir mesmo na arte. Agora, a técnica do rabisco, eu não, o técnico rabisco é um curso que eu dou, né, online, mas ele não está, eu não estou com turmas abertas, tá? Estou sempre recebendo aqui inbox, mensagem, pessoas querendo informação, mas não está, eu estou dando suporte para as turmas que eu tenho, mas não está, agora não tem, não tem turma nova, não está não, não aberta, né? O curso está fechado. Mas quem tiver interesse, fica ligado, porque né, já já eu posso abrir uma nova turma, não sei ainda quando, mas certamente que eu vou abrir novas turmas. Então, fica ligado, porque realmente é, além de ser a técnica mais prazerosa de desenho, é a mais potente, né? Tanto para você ir para o lado do expressionismo, tanto do impressionismo, a impressão da imagem, enfim, desenhos que te possibilitem criar, né? E te, se colocar no trabalho, né? O importante é você se colocar no trabalho. Você possa, de alguma forma, se expressar, né? Tocar as pessoas. Bom, aí a gente também tem que ter cuidado para não passar do ponto. Né? Passou a ideia. É isso. É não ficar mudando demais, tirando os primeiros traços. Né? Você pode enfatizar, você pode colocar novos traços, mas sem tapar, né? Sem que perca a espontaneidade, né? Dos primeiros traços. E aí com pouca coisa você consegue passar essa ideia, né? Através de um X que a gente fez no início, que nós fizemos aqui, que eu mostrei para vocês e que espero que tenha gente fazendo. E quem estiver fazendo aí, gente, quiser me mostrar o trabalho, seria interessante para a gente interagir, vocês me marcarem, desenhem,
né? Fotografa o desenho de vocês e posta lá no Instagram e me marca, ou no story, né? Ou, enfim, me marca lá que eu vou ver o desenho de vocês. Meu Instagram, deixa eu mostrar aqui, é o @Henrique_Rezende. Posta o seu desenho e me marca, que aí eu vou ver. Ou se vocês tiverem algum insight durante a aula aqui, durante a live, alguma coisa que eu tenha falado, que tenha chamado a atenção, uma frase. Fizeram isso na semana passada, eu gostei muito, ficou bem bacana. Né, alguma frase que vocês acharam interessante, ou alguma ideia que surgiu durante a live, coloca a frase e, né, coloca a frase, fotografa determinado momento aqui da live e me marca lá que eu vou ver. E aí a coisa vai acontecendo, né? Olha só. Enfatizar alguns traços aqui, alguns rabiços mais soltos. É isso. Com rabisco, nós fizemos aqui uma paisagem urbana, né? O reflexo no chão, como se fosse o piso molhado, né? A perspectiva, a profundidade, usando pastel seco, branco, giz pastel seco e carvão. Como é que dá um efeito legal, meio impressionista, né? Quase partindo realmente para o expressionismo. Uma forma bem gostosa de desenhar. Então, nós fizemos esses dois desenhos, por enquanto, né? Só através de manchas, de rabisco. Então, vamos lá. Vamos mais um. Agora, eu vou fazer um desenho muito rápido, muito simples, para tocar nessa questão mesmo também da expectativa que gera ilusão. Né? Uma expectativa gera ilusão. Eu vou limpar um pouquinho. Estou com a mão suja de carvão. Deixa eu pegar aqui um pedaço de limpativos. Limpo. Só para tirar aqui um pouquinho, uma marquinha. Porque aqui é fundamental o branco do papel. O desenho vai ser quase que todo branco. O que eu vou fazer? Eu vou fazer uma mancha meio que aleatória. Vamos ver o que, que vai sugerir aqui. Ó. Claro, partindo da ideia de que é uma paisagem. Agora eu vou fazer até o seguinte, toda regra é para ser quebrada, né? Até tecnicamente, eu sempre falo para não usar o dedo para desenhar, para esfumar, porque a gente tem uma gordura natural, né? E que essa gordura vai ficar, você esfregando, vai ficar depositada no papel e com o tempo vai amarelar. Isso é muito... Isso é muito importante em desenhos mais delicados, feito com grafite, né? Lápis. Agora, com carvão, já que é uma coisa mais escurecida, e como aqui a gente busca a espontaneidade, a liberdade, o prazer de desenhar, então por que não quebrar um pouco essa regra e arriscar mesmo em botar a mão no trabalho, permitir... Ó, com os dedos eu já começo aqui a definir umas árvores. As coisas meio pontiagudas. Se fosse meio que... Pode fazer meio que pinheiros, né? Ó. Eu vou usar o branco do papel como se fosse uma espécie de neblina. Desenho extremamente sutil e que com a ideia da chamada economia do buraco,
Economia do buraco é quanto mais você tira, você imagina você cavando um buraco. Quanto mais você cava, quanto mais terra você tira, maior o buraco fica. E a mesma coisa, né, nesse conceito de desenho, quanto mais você tira do desenho, maior ele fica. Maior no sentido de mais qualidade, né, com mais qualidade. Então aqui é o mínimo é mais, né, economia. A gente só vai sugerir. Algumas formas aqui, sugerindo aqui uns pinheiros. Quebrar um pouco aqui, simetria, vou fazer esse aqui um pouco maior. Carvão deitado. Sem apertar muito. Já, quem tiver alguma dúvida, só deixar o comentário que eu já vou olhar, tá? Voltando a dizer, quem ainda não tem meu e-book gratuito, os 14 passos para aprender a desenhar, é só ir na minha página do Facebook e deixar inbox, a solicitação lá, solicitar inbox, que eu envio, que o meu suporte envia para vocês. Os 14 passos para aprender a desenhar. E quem ainda não deixou o like, deixa o like aí. E quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva e acione o sininho para receber o aviso quando tiver algum conteúdo novo. É um grande prazer desenhar assim. Né? E é um grande prazer falar de arte. Né? E aí, aos poucos, a gente vai definindo camada sobre camada. É como se fossem camadas mesmo de carvão. E a coisa vai surgindo. É um processo. E sempre com essa ideia do todo. Não adianta fazer umzinho aqui e terminar, fazer outro aqui e terminar. Não, é o todo. A gente vai e volta no desenho. Isso é importante. Que isso vai te dando margem para perceber realmente a forma, o que, que o trabalho precisa. Vai dialogando realmente e mudando de acordo com que o trabalho vai, digamos, pedindo. Não é você que vai mandando no trabalho. É o trabalho que vai te pedindo. E aí você começa realmente a penetrar, a entrar realmente num outro nível de desenho, né? No nível da arte. Aí o seu desenho começa a ser arte. Porque não é simplesmente o material, é um desenho, é arte. Não, o desenho não é arte. Pintura não é arte. Escultura não é arte. Desenho pode ser arte. Pintura pode ser arte. Escultura pode ser arte. Dependendo de como, né? Como que a coisa acontece. Se a imagem transcende ou não. Bom, aí sujeito. Aqui a gente já nota que parece uma neblina, a imagem vai se perdendo aqui. Né? Uma manhã fria, vamos dizer assim. E aí se eu faço isso, ó, de um, saem dois. E aí eu vou jogar isso lá para trás, realmente. E aí que vai passar a ideia, realmente,
uma neblina, né? Quer dizer, coisa extremamente simples a imagem, mas que está tudo aí. E tendo cuidado para as pontinhas ficarem mais sutis, né? E aí uns brotos secundários, uns galinhos aqui. E aí, para ficar bacana aqui, uma mancha assim, um oval. Um pássaro, a cauda do pássaro. Pássaro posado aqui no galho. E aí o trabalho ganha profundidade, olha só. E aí virou neblina realmente, olha só. Com muito pouco a gente tem tudo. Tá aí a imagem. E aí para dar mais profundidade, para dar, é uma imagem contemplativa, né? E a contemplação, o trabalho, é quanto menor forem as imagens, quanto mais espaços vazios, quanto menor forem as figuras e quanto mais espaços vazios existirem, mais contemplativo é o resultado, tá? Mais contemplativo. Então, se eu cresço a imagem, se, por exemplo, se esse pássaro tivesse grande, ocupando um espaço enorme aqui, seria um trabalho, vamos dizer, mais carregado de drama. Drama no sentido, né, visual, mais dramático, mais forte, mais impactante, vamos dizer. Agora, se você quer um trabalho mais contemplativo, você diminui as figuras e deixa espaços vazios, tanto de branco quanto de preto, enfim, mas espaços vazios. Você cria uma imagem contemplativa. São trabalhos lentos para você olhar e ficar contemplando, né? Então, é interessante refletir sobre isso também, a composição. Se você quer uma imagem mais contemplativa, se você quer uma imagem mais rápida, né, mais dramática, vamos dizer assim, num ritmo mais rápido, aí você cresce as figuras, você ocupa os espaços. Bom, tá grosso esse aqui, eu vou usar um outro fininho aqui. Vou ter que apagar esse. Vou afinar um pouquinho. Quero jogar uns pássaros mais distantes. E aí eu vou dando mais distância, eu vou diminuindo. Nossa, com muito pouco a gente tem uma imagem bacana. Se quiser detalhar um pouco mais, definir só mais as pontas aqui, né, eles estão uns pinheiros aqui fora realmente da neblina, um pouco mais definidos, à medida que vai baixando aqui, vai perdendo a definição até chegar no branco. Fazendo aqui
usando com um repertório assim, variado de tipos de paisagem, né? Uma paisagem urbana, uma paisagem que é bem próxima aqui do interior, né? Essa aqui, essa daqui tem muito a ver comigo, assim, né? Aqui já é uma imagem mais do sul, uma paisagem, vamos dizer, mais essas paisagens canadenses, né, ou americanas, esses pinheiros aí, ou mesmo no sul do Brasil tem muito isso. Quer dizer, eu estou dizendo isso porque o importante na escolha de uma paisagem ou de qualquer imagem que vocês queiram trabalhar, é importante que essas imagens, essas escolhas sejam feitas, tenham a ver com você, né? Ou seja, não adianta você ficar investindo energia, por exemplo, numa paisagem nevada, se a neve não te diz nada, se você não teve uma experiência com a neve, ou se... Entende? Agora, claro, mesmo que você não tenha tido experiência com a neve, mas se a neve te toca de alguma forma, se essa imagem te toca muito, se você sempre pensa nisso, ou te toca de alguma forma densa, né, de uma maneira mais forte, claro, ela tem a ver com você. Agora, o que eu quero dizer é que a busca do tema, da imagem, ela deve ser de verdade, né? Ela tem que passar a sua verdade, tem que ter a ver com você. Então, essa escolha, por exemplo, a escolha da sua paisagem, a paisagem da sua infância, ou uma paisagem, sei lá, eu gosto muito de paisagens medievais, né? Que te remete a uma coisa... Enfim, cada um tem a sua verdade, né? Isso é importante, essa busca por uma imagem verdadeira, né? Que assim você vai passar a verdade para as pessoas, você vai tocar as pessoas, tem que ter a ver com você, né? Por isso que eu estou trabalhando aqui paisagens diferentes, né? Tecnicamente, como construir, mas é interessante pensar nisso, né? Paisagens que realmente tenham a ver com você. É isso, olha. Uma paisagem feita de forma muito, muito rápida, muito simples. E a gente pode quebrar um pouco também, está muito divididinho os pinheiros, a gente pode criar um outro plano aqui por trás, olha só. Só sugerindo umas árvores mais afastadas, uns pinheiros mais afastados aqui. Pouquíssima definição, que aí a gente cria um outro plano lá por trás, né? Bem apagadinho, olha só, já cria uma outra, já dá mais profundidade. Só sugerindo, olha só como é que criou mais profundidade. É isso, a ideia é essa, é você ir fazendo e percebendo o que, que o trabalho pede. Isso. Deixa eu dar uma lida rápida aqui nos comentários. Eu não quero me estender muito hoje, mas pode ser que a gente faça mais uma. Vamos ver aqui os comentários e a gente finaliza com outra paisagem super rápida. Deixa eu ver aqui. Deixa eu voltar lá nos comentários, no início. Lúcia Maria Alves Costa. Visita, já conservaram? Estou esperando aula. Abraço. Ah, sim. Ah, ela disse que estava com visita. Maravilha, que deu para assistir a aula. Que bom. Silvana Soares, Jário Santiago, Bebel, Silvana Soares, Maria Sueli, deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta. Silvana, Sérgio Gomes, Vivian Picasso, olha só, Picasso, Vivian Picasso, que sobrenome fantástico, hein? É sobrenome mesmo, Picasso? Olha só.
nome de um grande, um dos mais populares artistas de todos os tempos, né? Grande gênio do século XX. Deixa eu colocar aqui. Tirei os desenhos, deixei esse por último aqui. Maria das Dores, Sônia Santos, Renan Davi, Lilian Renha, tudo bem? Adriele Pereira, Carla Queiroz. Olá, Carla. Oi, tio Henrique, aqui é a Maria. É, a Maria Clara, exato. Maria, a Clarinha. Isso. Filha da Carla. Clarinha. Saudade, Clarinha. Saudade, Clarinha. Kleber Rodrigues. Boa noite, professor. Te conheci. Kleber Rodrigues. Boa noite, professor. Te conheci aqui. Esse mês. Olha só. Novo aqui no canal. Que bom. Bacana. Seja bem-vindo, Kleber. Gilson. Olá, Gilson. Parabéns, querido amigo. Muita saúde e conquista. Bem positivo para ti. Valeu. Cleide Machado. Parabéns, cunhado. Valeu. Obrigado. O pessoal me dando parabéns, porque hoje... hoje é meu aniversário, olha só. Obrigado, gente. Maria das Dores Gomes de Souza, boa noite. Geina, Valmir Lobo, olá, Valmir, animado para mais uma aula. Valmir, você deixou um comentário inbox. Eu vou responder porque eu não tive tempo, mas eu vou, depois eu vou entrar e vou te responder, ok? Grande Valmir. Clarinha. Maria Clara, Maria das Dores, adoro assistir suas pinturas, valeu. Boa noite, Geina, super motivado para mais uma grande aula, sim. Erilza, parabéns para você nesta data, querida, muito feliz. Valeu, Erilza, obrigado. Maria das Dores, Letícia Cândida, de Candeias, olha só. Maria das Graça Lima, olá, Graça Lima, cheguei. Parabéns, obrigado, Maria. Obrigado, Graça Lima. Clare, parabéns para nós mesmos, obrigado. Está aqui, o suporte colocou o nome da Faye Ostrower, grande artista, polonesa radicada no Brasil. Cléa Câmara, olá, obrigado pelas felicitações. Ricardo Moutinho, parabéns, gratidão. É um prazer, Ricardo. Fátima Fialho, Marta Silva. Fátima Fialho, parabéns, mestre, que Deus abençoe. Grayson Cremonei, o tio, aqui é Maria, olá. Olá, Maria. José Carlos Marques Pinheiro, boa noite. Graça Lima, que Jesus abençoe. Amém. Obrigado, Maria, guarde dentro do coração. Obrigado. Amém. Marta Martins, lembro, boa noite. Odete Castro. Walter Pinto, olá, Walter, de Fortaleza, sim. Michele, minha irmã, assistindo, parabéns, irmão querido, te amo. Também te amo, minha irmã. Michele, me assistindo, que bom. Que bom. Enido Couto, boa noite, amigo, boa noite. Enido Couto, internet está muito ruim, que pena. Vânia Laporte, olá. Enido Couto. Tem duas quintas-feiras que não dá para assistir a aula. Que pena. Maria Corsi. Olá. Cleonice Carneiro. Perdi muito devido à internet. Que pena. Tânia Saldanha. Olá, Tânia. Grande Tânia. Minha aluna também. Madalena Nunes. Boa noite, mestre. Chegando agora. Sônia Alves. Cheguei atrasada. Que pena. Beatriz Guerra. É uma mágica. Sim, o desenho é uma mágica. Né? Silvio Grego. Grande mestre, Silvio. Grande artista. Janice Tiessen, Silvia de Campos, Campos dos Goitacazes, grande Silvio, Janice Tiessen, muito show, valeu. Sônia Alves, grande artista, falando de outro artista. Silvio Grego, fiz aula com Faiga no parque lá, caramba, hein, depois no Man. Faiga é um espetáculo, né, figura, ela era uma figura poética, né. Sônia Alves, mãos mágicas deste menino, obrigado. Silvana Soares, Geina, processo espetacular, muito prazeroso. Valeu, eu amo essa mágica que você faz, professor. Que bom. Maria das Graças Salim, Maria, boa noite, meu amigo. Boa noite. Boa noite, Gracinha. Silvana Soares, esse carvão só tem preto, não tem outras... Não, carvão é preto. Agora, tem um giz pastel, tem várias cores.
Giz pastel tem um vamos dizer assim, a forma é próxima de trabalhar. Entendeu, Silvana? Você procura giz pastel seco. Você tem várias cores. Lilian Renha, que maravilha. Conhecimento com sabedoria e privilégio de assistir suas aulas. Que bom. É um prazer. Silvana Soares, se vou fazer com outras folhas. Silvana Soares, branco, sim. Eu fiz um tubarão. Ah, que legal. Da outra live, da live passada. Você fez o tubarão da live passada? Me marca depois no Instagram, posta lá que eu vejo. Valmir Lobo, peraí, Silvana Soares, papel marrom, tem papel lá? Tem sim. Tem sim. Tem, inclusive tem, olha só. Ó, você pode comprar sim, ó, vem várias folhas. Esse aqui, no caso, vieram 50 folhas. Papel craft, esse é 50 gramas. Uma espessura bem bacana. Pera aí. Valmir Lobo, nossa, e fica bonito pra caramba. Ah, que bom. Anderson Silva, boa noite. Este primeiro é giz azul. Não, é branco. Deu um efeito. Deixa eu colocar aqui. Ó. Deixa eu tirar esse aqui. Colocar esse outro. Agora. Esse é giz pastel branco. Giz pastel branco, o papel é o papel craft, né, ó, esse marrom e carvão. Madalena Nunes, mestre, você é genial, excelente na teoria, parabéns, carvão é o fuzen. Isso, de carvão, exatamente, se usa para desenhar a tela, exatamente, Madalena Nunes. Existem várias marcas, né, isso aqui, enfim, né, carvão. E aí quebra um pedaço para te dar mais liberdade para trabalhar aqui. Carvão. Exatamente isso. Carvão que se usa para desenhar na tela. Que pode ser fixado, né? Verniz fixador. Silvana Soares, lindo. Obrigado. Isabel Pontes, lindo. Perfeito. Obrigado, Bebel. Bebel também. Artista, grande artista lá. Niterói, né, Bebel? Saudade, Bebel. Fátima Fialho. Olá, Fátima. Um verdadeiro ilusionista. É, essa técnica realmente, né, do você, através do rabisco, a coisa ir se formando, né, e criar essa ilusão de profundidade, de volume, enfim. É uma mágica, né? É um ilusionismo, sim, Fátima. Fátima, saudade de ver seus desenhos. Vânia Manhães. Perfeito. Olá, Vaninho, também, grande desenhista, pintora, a Peribé, Fátima também, Fátima de Miracema, Letícia Cândida, muito bom, é a primeira vez que assisto, estou fascinado. Ah, que bom, Letícia, Letícia Cândida, pô, seja bem-vinda. Maria Madalena Souza, já consegui chegar agora. Que dó, só consegui chegar agora. Ah, que pena. Silvana Soares é uma ótima sutileza, é uma forma de sutileza. Sim. Sônia Santos, adorei na transformação. Verdade, vai se transformando um pouco, aos poucos, né? Deli, exemplo perfeito, obrigado. Deli, minha esposa, tá só assistindo. Fátima Fialho, quanta magia. Minha mãe também tá assistindo junto com a minha esposa. Todos aqui, minha mãe e meu pai de quarentena com a gente aqui. Tá aqui em casa, só nessa quarentena. A gente curtindo essa quarentena juntos. Fábio, quanta magia. Sim, Geina, belíssima criação, que arte. Valeu, Geina. Ari Kermi, boa noite, mestre. Sou eu, Marli de Araújo. Cheguei a tempo, amo paisagem. Que bom. Sim, Marli. Lídia Araújo, Sônia Alves, eu quero fazer este curso. Fica ligada, Sônia, não estou com vaga aberta agora, não tem turma aberta, tá? As turmas estão fechadas. Mas fica ligada que a gente
Que eu vou abrir, com certeza vou abrir outra turma, tá bom? Mas não agora, tá? Mas fica ligada que não sei exatamente quando, mas não vai demorar não, tá, Sônia? Sônia Alves. Lúcia Maria Alves Costa, amei, mas para fazer tantas artes como você, só estudando bem, vou tentando. É um processo gigante, você é muito bom, fique bem, abraço. Ah, valeu, Lúcia. É, existem técnicas, né, que você vai aperfeiçoando e principalmente técnicas para você, são exercícios diários. Se você fizer 10 minutos de certos exercícios para desenvolver percepção, você dá um salto assim no desenho, né? Dá um salto. Vanessa Stier. É, Maurício Santos, perfeito, só não consegui fazer o carvão de churrasqueiro que achei, aqui está muito ruim. Ah, pode estar com umidade, né? O carvão, se tiver umidade, coloca no sol, que ele fica, geralmente fica bom o carvão, hein? Pega os pedaços menores, coloca no sol. É, Lúcia Maria Alves, gostei muito do segundo desenho. Ah, sim, esse aqui, né? Esse foi o segundo, esse aqui o primeiro. Esse aqui o terceiro. Deixa eu ver. Lilian Reinhardt, que lindo. Valeu, Lilian. Expressa o traço único de cada pessoa. É maravilhoso essa técnica. Exatamente, Lilian. Você tocou no ponto nevrálgico. É o traço de cada... Cada um tem a sua digital, né? Cada um tem a sua emoção. Então, esse tipo de desenho permite você se colocar, né, na obra. E não ficar imitando uma obra pronta, né, uma imagem real. Quer dizer, você faz uma imagem que existe, mas você está nessa imagem. Né? O seu traço está ali. Você se coloca realmente, você se expressa. Exatamente, Lilian. Kleber Rodrigues, professor, seu curso que está online não é o mesmo da técnica do rabisco? Exatamente, a técnica do rabisco. O curso, a técnica do rabisco, Kleber. Só que tá, as turmas estão fechadas. Cleonice Carneiro, sou apaixonada por arte. Preciso rever outras aulas. Quero ver muitas vezes até começar a desenvolver a imaginação espontânea. Isso, Cleonice. Silvana Soares, professor, manda o e-book para mim. Silvana, depois, terminando a live, dá um pulinho na minha página do Facebook e deixa o seu pedido lá em box, tá? Que o suporte envia para você, porque por aqui é complicado. Vai na minha página do Facebook, ok? Tânia Saldanha, a idade te fez melhor. Valeu, Tânia. É, meu aniversário hoje, estou fazendo aniversário hoje. E eu não poderia deixar de fazer, de ter esse encontro com vocês aqui, esse encontro de quinta, para mim é um prazer. E é um comprometimento, mostra o meu comprometimento com a arte, né, com a vontade de passar, de ajudar de alguma forma as pessoas a se descobrirem, né, a se expressarem, a sentirem prazer, né, principalmente nesse momento, né, essa pandemia que está aí, todo mundo... quase que, né, a gente de quarentena mesmo, e momento complicado, né? Então é um prazer estar aqui com vocês, é um prazer passar um pouco, né, conversar sobre a arte, mostrar esse prazer que é produzir a arte, né, colocar a mão na massa. É um prazer, eu não poderia deixar esse encontro, né, passar meu aniversário com vocês é um grande prazer. É, Erilza Faria, olá, Erilza, grande Erilza, pintora, rua de Paraty em noite de chuva. Exato, eu pensei em Paraty mesmo, tem alguma coisa de Paraty aqui, né? adoro Paraty, já fui algumas vezes, cidade incrível, né? É isso, Erilza. Silvana Soares, genial, professor, maravilha, que bom. Flávia Pimentel, boa noite, que bela paisagem, parabéns. Obrigado. Geina Ponte, prazeroso para quem admira, ainda mais para quem faz. Exatamente, Geina. É muito bom, né, olhar um trabalho de arte, mas fazer é um grande prazer. Exatamente, Geina. Silvana Soares, eu consigo entrar no Instagram? Sim.
Érica Castro, estou sem motivação, mas te vendo desenhar, acho que a qualquer hora a motivação volta, por enquanto só olhando, parabéns. Isso, Érica, pega um papel e começa de forma muito... Assiste de novo depois e vai de forma lenta, vai fazendo sem a intenção de agradar as pessoas, apenas vai rabiscando e isso vai, né, esse prazer vai voltando, essa motivação vai retornar com certeza. É um grande prazer desenhar. Lúcia Maria Alves Costa, sua visão e imaginação incrível. Ah, obrigado. Kleber Rodrigues, professor, seu curso que está online, não... Sim, eu respondi aqui. É o mesmo, é a técnica do rabisco, sim. Sônia Alves, eu vou fazer isso. Isso, Sônia. Ari Kerme. Qualquer coisa, Kleber, você... maiores informações e tal, deixa depois lá no Facebook, né? Assim que a gente tiver alguma informação nova sobre o curso, tá bom? Mas deixa inbox na página do Facebook. Qualquer dúvida que você tiver em relação ao curso, tá bom? Ariquemi Brito de Araújo, incrível, real, você é um artista que passa seus conhecimentos à arte com uma calma impressionante. Obrigado, mestre. É Marli. Valeu, Marli. Valeu, Marli. Adélia Raimundo de Souza, boa noite, mestre. Boa noite. Cleonice Carneiro, mestre, já terminou o busto? Cleonice, tá praticamente pronto. Eu dei uma paradinha por causa dessa... Foi adiado a É um busto em bronze, né? Eu estou fazendo em argila, né? E vou transformar em bronze, né? Preciso fundir. Mas a inauguração foi adiada por conta aí da pandemia, né? Foi adiada. Então, eu não estou com tanta pressa. Estou fazendo uns outros trabalhos, deixando esse para finalizar. Já eu finalizo. Mas ainda faltam uns toques ainda. Tá bom, Cleonice? Adélia Raimundo de Souza, uma verdadeira aula de história da arte. Valeu, Adélia. Fátima Fialho, fascinante, você é demais. Você dá asa à imaginação. Que bom, Fátima. Valeu, obrigado. Silvana Soares, você é só mágica. Valeu. Silvana Soares, tudo. Sônia Alves, simplesmente maravilhoso. Obrigado, Adélia Raimundo. Imagem limpa, imagem para contemplar, pensamento voa, alma se acalma. Exato, essa aqui, né? Essa aqui realmente é uma imagem contemplativa. Deixar isso um pouco. Sérgio Gomes, professor, para utilizar essa técnica tem que saber desenhar, senão vai sair um desenho abstrato. Aí você vai realmente para o lado da Faiga, se bem que a Faiga sabia desenhar, né? Mas, ô Sérgio, o que é saber? O que é realmente saber desenhar, né? Você tem que ir se colocando no trabalho, vai aprendendo técnicas, né? Uma metodologia legal. Você começa com a mão na massa e você vai evoluindo, como tocar um instrumento. Toda pessoa é capaz de aprender a tocar um instrumento. Eu não estou querendo dizer que toda pessoa seja capaz, estudando música, vai se transformar num Beethoven, vai se transformar num Mozart, mas qualquer pessoa é capaz de aprender a tocar um instrumento. Assim como qualquer pessoa é capaz de aprender a desenhar. Não estou dizendo que qualquer pessoa será uma Feigl-Strauer, ou será um Leonardo da Vinci, um Michelangelo. Isso aí ou você tem ou não tem, né? As pessoas são diferentes. A genialidade, né, não se aprende, mas se aprende sim técnicas, né? Aprende sim a linguagem do desenho, a linguagem da pintura, a linguagem da escultura, a linguagem musical, enfim. As pessoas são capazes de desenhar. Nem todo mundo vai se transformar num Picasso, logicamente. Deixa eu ver. Adélia, frio, neve nos remete a São Joaquim, na serra do nosso estado, a árvore seca, a gralha azul, a espera dos pinhões. Obrigado. Ah, que bacana, é verdade. E aí tem muita araucária também, não é isso? Acho que é uma região de araucária, pinheiro araucária também, não é isso, Adélia? Mas realmente, né, é uma paisagem fria, né, um lugar frio. Cleonice Carneiro Silva, essa frente vai ficando em branco, e essa... Sim, aqui é a ideia né, de uma neblina, e é aquilo que eu falei para vocês, o inacabado, né, o inacabado a economia, né, a economia no desenho. Vou colocar um pouco essa daqui, agora.
São desenhos, são vários tipos de abordagem. Essa foi a primeira, essa foi a terceira, essa a segunda. Deixa eu ver. Tânia, todas maravilhosas, mas a noite chuvosa é demais. Que bom, Tânia, valeu. Tudo maravilhoso, suas aulas são ótimas. Valeu, Clarê. Valeu, Clarê. Céia Neves, boa noite. Vânia Maense, passo a atrair o meu olhar no desenho. Sim, quebrou a simetria, né? E puxou o olhar para cá. Uma área mais pesada, outra mais leve. Então, a gente tem um equilíbrio, né? Isso aqui que tem um peso visual, mas ela é compensada por todo esse espaço vazio, né? Então, esse espaço vazio também é capaz de criar um peso que se equilibra com esse pássaro. Tayane Cruz, boa noite, lindas paisagens, linda aula, com várias lições de desenho e de vida, adoro, apesar de ter um bloqueio para desenhar a paisagem, acho que não é do meu costume, mas gratidão sempre. Pô, que bacana, Tayane Cruz, que bom, é um grande prazer falar sobre arte, poder de alguma forma ajudar, né, nesse caminho aí da arte. Silvia Curti, olá Silvinha, muito bom, Deus abençoe você. Que bom, Silvinha, obrigado. Silvinha também, minha aluna, a técnica do rabisco. Leila Martins Araújo, boa noite Henrique, o senhor está te mandando um abração. Valeu, Leila, muita saudade de vocês aí, saudade do Alcione, saudade de tomar um uísque com ele, tomar uma cervejinha, deixa essa pandemia passar, que eu vou dar um pulo aí, vou na fazenda. Grande abraço para vocês aí, tudo de bom, grande amigo Alcione, grande amiga Leila. Fátima Fiari, parece real, que bom. Cé Neves, eu amo paisagem como sempre, que bom. Edu, parabéns, que Deus te dê muitos anos de vida, obrigado, valeu. Lúcia Maria Alves, estão de parabéns, obrigado. Parabéns, professor José Carlos Marques Pinheiro, valeu. Lilian Reinha, parabéns, professor Henrique, feliz aniversário, benção. Obrigado, Lilian, obrigado. Sempre presente também, sempre prestigiando, Lilian. Silvana Soares, está parecendo um pavão. Ah, sim, pode ser. Tiago Campos, eu ainda estou nas formas geométricas, acha um bom começo? Sim, então você sabe que eu falei da Feigl-Strahl hoje, a Feigl-Strahl é o artista que mais influenciou o trabalho dela no início foi o Cézanne, e o Cézanne é que abriu o caminho, por exemplo, o cubismo de Picasso, de Braque, formas geométricas. Dá uma olhada em Cézanne, né, Paul Cézanne, e também no Picasso, no Braque, no cubismo. Se você gosta das formas geométricas, Thiago Campos, é um bom caminho. Partir de Cézanne e ir para o cubismo, estudar o cubismo. E o Ded Castro, parabéns Henrique, feliz aniversário. Obrigado. Leila Martins, cheguei no final, parabéns, felicidade sempre. Obrigado, Leila. Abração, obrigado. Adélia Raimundo, parabéns, felicidade. Obrigado. Sônia Santos, mestre pintor, encarnação, passado, viveste nessa época de reinado destas paisagens. Obrigado, Sônia. Olha só, interessante. Marta Martins Lima, parabéns, mestre, muito feliz. Obrigado. Cé Neves, nossa, parabéns, Henrique, Deus abençoe sua vida sempre, muito sucesso. Obrigado. Adélia Raimundo, já pedi o curso. Já pedi o curso. Ah, sim, Adélia. Fica ligada. Estou aguardando. Que bom, Adélia. Vai ser um prazer ter você na turma. Na próxima, né? Não sei exatamente. Mas fica ligada. Tayane Cruz, parabéns, saúde, muita luz e felicidade. Posso fazer com lápis de cor? Sim, claro, Tayane. Lápis de cor também. Se for lápis de cor aquarelável, melhor, né? Mais macio, mais prazeroso de trabalhar. Dá um efeito bem bacana, um efeito, um resultado, né? Cleonice Carneiro, parabéns, né? Grande fraternal abraço. Obrigado, Cleonice. Rosângela Rebouço, ô grande professor, Deus te abençoe, feliz aniversário, tudo de bom, você merece. Obrigado, Rosângela. Ana Pontes, parabéns, Henrique, Deus abençoe sempre. Obrigado, Ana.
Adélia Raimundo. É, saúde, sorte, sucesso, surpresa, agradável. Obrigado, Silvana Soares. Posso usar lápis de cor? Sim, sim. Parabéns, sucesso, paz e amor. Obrigado, Vani Laporte. É, repete o Instagram, por favor. Sim. Instagram está aqui. É o @Henrique_Rezende. @Henrique_Rezende. Qualquer desenho que vocês tiverem feito, né, em relação à live, né, se vocês acompanharam aqui, tiverem feito alguma coisa, me marca lá para eu poder ver o desenho, né, vocês quiserem interagir, é só me marcar lá no Instagram, posta o desenho de vocês e me marca, ou bota um story. Querendo também algum insight que vocês tiverem tido, né, se porventura tiverem durante a live, alguma frase que eu falei, que, né, que vocês acharam interessante, também me... De repente fotografa aqui, printa, né? Printa a tela aqui, algum desenho que eu tenha feito, algum momento da live, e posta lá e me marca. Ok? Júlio Mariano, Mariano, parabéns, muito boa aula. Valeu. Luísa Braga, maravilha. Como se faz para conservar o trabalho com carvão? Sim, um spray. Verniz fixador. Verniz fixador em spray. É, existe o fosco, semibrilho e brilho. E brilhante, né? Para desenho fosco ou semibrilho, pelo menos 40 centímetros de distância, desenho na horizontal, 40 centímetros de distância, você vai espreiando, leve, passa um jato muito sutil, muito rápido, assim, e longe do desenho, para não soprar e não apagar o desenho, dá uma camadinha fina, espera secar um pouco, depois dá outra camada, duas a três camadas, você consegue fixar o desenho, ok? Júlio Mariano, Mariano, parabéns, valeu. É, Noélia Pereira, você é o mais, obrigado. Thiago Campos, sabe desenhar o cowboy Tex Willer? Vou dar uma pesquisada. Tem que dar uma olhada, né? Para, né, saber os detalhes da figura, enfim, tem que olhar. Tobias Ramos, Tobias, olá, Tobias. Grande Tobias. Quero ver seu desenho, Tobias, me marca lá depois. Silvana Soares. Como é esse giz de escola? Sim, é parecido com giz de escola. Você pode também usar o giz escolar. Eu usei aqui o giz pastel seco, mas você pode usar o giz escolar branco e o carvão, com certeza. Silvana Cleonice Carneiro, gostei muito da perspectiva. É como se eu estivesse caminhando em busca da esperança, da alegria adquirida, paz da vida. Que bacana! Isso. Tobias, parabéns. Obrigado, Tobias. Né? Noélia, parabéns, muita felicidade. Deus te abençoe sempre mais e mais. Obrigado. Rosângela Rebouço, esse desenho da chuva na rua, está muito lindo, incrível. Como com riscos trazem essa beleza de molhado noturno. Parabéns, amigo. Obrigado. E a forma como foi feita, né? De forma muito despojada, né? E né? Através de um X, um branco, uma mancha, depois um X, você consegue chegar numa imagem bacana. Mais uma aula maravilhosa, parabéns pela data. Valeu, Jairo. Cleacã, maravilhosa aula, muito obrigado. De nada, é um prazer. Madalena Nunes, parabéns, mestre, pelo seu aniversário. Felicidade de Deus. Obrigado, Madalena. Moema, parabéns, continue sendo esse presente para nós. Olha só, que bom, obrigado. Obrigado pelo carinho. Dez casos, ótima aula, Henrique, gostei muito. Que bom. Gente, então é isso, tá? Quem ainda não é inscrito no canal, se inscreva, acione o sininho, até a próxima live. E quem tiver acompanhado ou quem for fazer o desenho, né, algum desenho desse da live, acompanhando aí, é só querendo, né, me marque lá no Instagram, posta o seu desenho, me marca que eu vou lá, que eu interajo, ok? É bacana, quero ver o desenho de vocês. Ou alguma frase que eu tenha falado, printa a tela aqui e posta lá falando a frase que vocês gostaram, o que, que de alguma forma pode ter te tocado, né? Marca lá no Instagram que eu vou ver, ok? É isso. Gente, até a próxima quinta, ou nas dicas rápidas de desenho também, durante a semana. Grande abraço.